Se você está com barulho no seu carro, não faz ideia do que pode ser o problema, vou te mostrar aqui uma situação que pode ser o problema do seu carro. Aqui são as bieletas, tá? E um dos problemas dela é quando as coifas aqui estão rasgadas, porque aqui dentro tem uma graxa de lubrificação, tá? Que é o que faz com que ela funcione perfeitamente. E no caso aqui estão rasgadas as duas, tá? E outra opção também, que você vai ver quando as bieletas estiverem ruins, ó, que elas estão muito moles, tá? Ela tem que ter rigidez. Eu peguei aqui uma nova para vocês verem, ó, que é a nova do carro, e olha só como é que você tem dificuldade, ó, para mexê-las, tá bom? Essa peça interfere diretamente na estabilidade do teu carro, mas também faz muito barulho e muita gente nem sabe. Gostou dessa dica e quer ficar sabendo de cada vez mais dicas relacionadas à suspensão do seu carro? Então segue a gente aqui embaixo para mais dicas.